Alô, meu povo! Olá, meu povo, né? Bem-vindo a mais um episódio de Mario Luigi, história interna do Bowser. Então, como eu falei, se eu conseguisse resolver o problema, a série não ia acabar e a gente ia continuar. E acontece que realmente não era problema do. Não era nem problema do emulador, nem problema dos códigos. Na verdade era problema do emulador sim, é uma configuração que quando vai começar a luta do Bowser, ele divide a tela de um jeito estranho. Então, eu achei um vídeo na internet, você vai em configuração, aí vem aqui na negócio da emulação. Você desmarca esse CPU Emulation Mode aqui, esse usar Dynamic ROM Player aqui, você desmarca e marca esse aqui, usar 8 MB de Debugger Mode, blá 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 blá. Esse aqui no caso do Desmune, que é o que eu estou usando. E aí ele resolve o problema. Então vamos lá para a Batalha do Bowser. Sentiu o gosto da derrota? Você vai sentir o meu punho, seu leitão. Sentiu o seu punho? Haha, eu acho que não. Eu não tenho gosto. Não, isso não faz sentido. Sentido é para os fracos. Você escuta, Peach se foi, Lorde horrível, novo governador, novo governante. Agora não preciso de você, Lorde horrível. Diz para dormir, agora você dorme. O que tem errado com você? Nada que você diz faz sentido. E agora você me fez bravo. E uma vez que eu fico bravo, eu preciso socar alguma coisa. Olha lá, a tela não corta mais. A única coisa ruim é isso. Eles mudam a posição de qual tela vai para o negócio. Midbus. Então, o outro emulador que eu tava tentando, pô, ele era. O que era interessante dele que tinha um comando para você mudar a tela sem precisar ir ali. Só que não tinha save state, e save state é a regra. Então, ó, entramos na luta sem travar. Ele tem um grande soco. Ai, mas que bosta! Eu sempre erro essa bosta desse soco. É porque o outro emulador que eu tava tentando, eu fiquei tentando várias vezes, os botões são tudo mudados. Então, assim, a gente pode socar ele pra se defender e dar ataque. É que nem a Batalha do Mario, só que é um pouco diferente. Se você está saboreando um soco até o último segundo. Não, aquele bosta ali está ensinando a gente a contra-atacar. É isso que eu acho engraçado. Eu tenho um dor no cérebro apenas com o pensamento disso. Aí, ó. Aí agora a gente tem aqui, ó. Que ele não tem item. Como assim não tem item? Eu peguei 3 itens lá no. Acho que é porque não. Ou pode. Não, é estranho, acho que é porque, sei lá, deve ser tutorial pra usar o item dele. Olha lá, idiota, tá ensinando. Ele tá ensinando a gente a enfrentar o bicho dele. Pra dar o crítico. Bom. Ele tá ensinando a ser fodão. Aí ele, se segurar o soco até o último segundo, é mostrar que você é fodão. Mas segurar o soco até o último segundo é cheio de risco. É, pode acontecer aquele negócio que a gente aperta na hora errada e aí dá o golpe mais fraco. Ah, ele ensinando a gente contra atacar, ó. Isso é perigoso. Não aperte X. Ah, aperte X. A gente tem que fazer o contrário do que ele tá falando. Ele tá falando pra gente fazer errado. Esse soco é como um sanduíche de perigo. Não é muito saboroso, Bowser. Você é habilidoso. Mas meu Midbus come perigo, sanduíche de perigo, como se eles fossem. O quê? Eu não sei o que é aquilo ali. Midbus, hora da ação. Destrua ele e vamos pra casa. Minha vez.
questão. Ah, só que essa bosta aqui, ó, não tem como eu defender disso aqui, ó. Tipo, você viu? Ah, é pra ele tomar dano mesmo, olha lá, ó. O cogumelo estranho tá me fazendo sentir. A gente tá com desvantagem. O Mario e o Luigi vão ter que ajudar lá. Não posso vencer assim. Mumu, você é fraco, muito fraco. O quê? Como? Aí que isso que eu falo, cara. Eles mudaram de novo a tela. Isso é muito ruim. É porque assim, pra não ficar dando tanto negócio, eu poderia diminuir essa tela e aí aumentaria essa daqui. Tem na configuração aqui, ó. Não, screen size. Aqui, ó, tá aqui, ó. Tá 100% e 70%. Se eu vou jogar 70 e 80. Ah! Se eu jogasse 80, 100 e 80, corta um pouco pra fora o. Como é que fala? Você vê aqui, ó, tá cortando a ponta do rabo dele, corta um tanto pra fora da tela. E ainda fica muito pra direita, aí eu acho meio ruim. A gente teria que fazer tipo uma diferença aqui, tipo. Ah, mas você vê, o negócio é meio idiota, ele não tem um negócio certo, eu posso fazer 100 e 100. Só que aí teria que diminuir o. Horizontal, alinhar no centro, alinhar na esquerda, não sei o que quer dizer esse negócio. Ô bosta. Esse aqui vem um pouco até demais. 70. 70 é o que a gente tá usando agora. Ah, você vê aqui, ó, olha o tanto que foi cortado quando eu joguei esse 80. É porque, tipo, aqui, ó, quando você abaixa pra 90, o outro vai pra 100. Eu posso fazer isso aqui, ó. Só compensa mais trocar de cima pra baixo. Deixar do jeito que tá e trocar de cima pra baixo. Ah, cadê? Sempre no topo, lockdown, no resize. Agora eu queria que tivesse um. Se tivesse um atalho pra mudar a tela de cima pra baixo, seria muito bom. No outro emulador tinha, nossa, eu gostei demais daquilo. Aqui eu acho melhor. Como é que eu falei? Só, você mudou só 10% e ele já corta bastante. Cadê? 70. Eu vou dar uma olhada aqui, vou dar uma pausada na gravação, vou dar uma olhada pra ver se tem um atalho, um botão, porque ele não diz. Se você for vir aqui, aqui ó, ele só, default, nananana, mas ele não tem, dizendo um botão pra fazer isso. Aham, agora sim. Apertar o page down aqui, ele muda. Ah, sem eu precisar ter que ir lá no. Esse não trabalha suas habilidades. Nossa, ele ignorou o Bowser e falou que é um bosta. Teu pai é coxinha, tua mãe empadinha, comeu os dois. Ei, vocês aí, tá me escutando? E daqui a pouco eu vou passar ali, aquela cabeça de Toad ali é uma loja. Eu escutei você, parece como Falfo. Não sei se eu chamo de terrível, porque Falfo vai soar como terrível, horrível, mas é o nome dele também, então nome geralmente você não traduz. Está tomando geral. Eu estou seguindo pro meu castelo. Hã? Não, isso não é bom. Vai pro castelo da Peach. Temos que ir pro castelo da Peach. O que é o som? Táxi? Quer um café também? Pode ser uma massagem. Olha, o meu castelo está em perigo. Temos que ir lá agora. Aquele esquisito não pode tê-lo. Certo, eu entendo. Faça como deve. É, porra. Nada que podemos fazer agora, mas o Bowser está numa forma ruim. É possível que alguma coisa mude. Mude aqui no corpo dele.
A gente vai ter que curar ele. A gente continua com o Bowser? É legal aquela, ó, a gente... como é que fala? Anda, aí treme dentro do corpo dele. Vou mudar pro Mario e Luigi. E aí a gente muda. Tadã! Que eu vou, aí, ó, Praça do Toad. Tem uma Praça do Toad dentro do... do corpo do Bowser. Senhor Mario, Senhor Luigi. Vocês também foram inalados? Esse é meio que um alívio. Com vocês aqui, podemos, na verdade, ter uma chance. Gogumelo. O quê? Todos os outros? Eu acho que o Toad disse que o Bowser inalou e se juntaram aqui. O pessoal está fazendo o que eles podem. Você pode conseguir as coisas de dentro do Bowser, abrir lojas. O problema é, não é exatamente uma zona de tráfego alto. É, não vai ter muita gente visitando o interior do Bowser. Todo mundo está bem negócio, sentando sem fazer nada. Abrindo essas lojas foi uma boa distração, sabia? Se... então vamos lá, pessoal, nos dê aí e compre alguma coisa. Eu vou dar uma olhada por aí e ver se eu não posso achar alguma coisa útil. Então vamos daí fazer umas compras. Dando uma queda de frame aí, pô, ele tá com metade dos frames. Eu estou no saco mesmo agora, porque eu descobri que vocês foram inalados também. Isso é porque eu juntei um monte de suprimento pra você, muito inteligente. Desculpa que eu tenho que cobrar por isso, mas você sabe como as coisas do trabalho custam. Cara, esse botão aqui pra eu ficar trocando é muito útil. Então temos aí calça de piquenique, calça de não sei o que. Nada de especial. Agora tem meia também. 50% de booster no alvo. Faz o inimigo... Que? Isso é a meia que faz o inimigo querer te matar, pô. 10% de defesa, aumenta a defesa, 20% aumenta o HP máximo. Comprar... Ah, para com isso. Bom do outro emulador é que... Ah, só que lá, ó, tipo... substitui o que eu tô usando. Ah, não. Que deve ser melhor. Aí. Ah, tinha que dar pra equipar o... Tinha que dar pra equipar a meia e a calça, pô. Ou você anda de meia ou você anda de calça, pô. Onde é que você já viu isso? E o que que é melhor? Tipo, eu posso agora controlar na hora de ganhar um bônus. Eu, quando eu comecei a testar com outro emulador, nossa, eu foi, acho que uma das maiores cagadas que eu fiz. Eu consegui fazer aquele sorteio de bônus pro ataque do Luigi e direto pro máximo, pro 5. deixa eu ver uma coisa. Tem que salvar isso aqui carregado. Infelizmente, save state tem que ir ali. Depois eu vejo, deve ter. Não, tem, é shift, mas tem que usar dois botões. Aí eu acho. Só tem que comprar, não tem muita coisa pra comprar. Tem outra, esse aqui. Aí eu tenho que vir aqui, pronto. Tem outra loja aqui de. E você?
Ah, Sr. Mario, bem, veja, a coisa é... Dodd Bird ia dar um negócio pra você na investigação do corpo do Bowser, mas ele saiu pra alguma tarefa e nunca voltou. Cara, eu tô preocupado com o que poderia ter acontecido. Ei, Sr. Mario, que bom ver você. Eu estava meio assustado primeiro, pensando nesse lugar assustador. Mas achamos o caminho aqui, eu tenho certeza. Falando disso, eu tenho todos esses itens que eu juntei pra você. Que tal comprar alguns? Ou seja, eu poderia simplesmente achar esses itens por aí e aí eles juntarem gananciosamente e estão me cobrando por eles. Cogumelo, xarope, cura SP, revive quando cai. É bom, nunca sabe quando. Nozes, restaura 20 de HP para os irmãos. Opa, isso aqui cura status. Status sempre é uma desgraça. E você? Ah, ele deve ser o... Ele deve ser, olha lá, ó, tá caindo as gotinhas, ele deve ser o... hospital, coisa assim. Você foi na lá pro boss também, tô aliviado, blá blá blá. É, você vai me cobrar por coisa que eu consigo de graça por aí. Parece nojento, eu sei, mas beba isso, sua energia vai ficar... vai ser restaurada. 10 moedas por 2 negócios, que disso? Então, deu uma checada na loja aí. Challenge. Será que é esse challenge? Duende, você é novo pra mim. Você veio testar seu limite no negócio do desafio? Eu ri silenciosamente na sua ingenuidade. O lugar é o único como o duende. Viaje pra baixo e procure detalhes para aqueles que estão lá embaixo. Bata nos seus lados para aprender que é a diversão que espera. Basicamente é pra gente continuar a história com o Bowser. Eu nem entendo pra que o frame tá tão... tá tipo... é pra ele rodar a 60, ele tá indo 85, 87. Além desse portão está o bracelete. Lute com poderosos monstros, treine, melhore, ame seu corpo e mente. Se for só pra lutar, eu aceito. Vocês dois? Não ainda. Vocês lutarem aqui? Sem chance. Fraco demais. Fracos como um duende. Você deve lutar com inimigos fortes e ganhar experiência em batalha. Você nunca conseguirá o bracelete. Volte depois. Ganhe experiência. Ou seja, ainda não dá pra entrar nessa bosta. Ué, mas tem mais de um? É, vamos ignorar, isso aqui é pra quando a gente tiver mais forte, esses desafios aqui. Seria bom se eles falassem quanto que a gente precisa de nível, mas não fala também, só fala que a gente tá fraco.
Então agora meio que seria pra então a gente continuar com o Bowser mesmo. Mas é aí, meu povo, vou encerrar aqui esse episódio aqui. A gente fez pouquinha coisa, mas foi simplesmente pra gente dizer que a série não acabou. E era problema do... Era problema do... Como fala? Era problema aí do... Da transição mesmo da tela aí, que era só configurar. Esse... A solução que eu achei foi pro Desmune. Mas... Você... Como é que fala? Você acha na internet aí, problema pra outros negócios. Parece que existem outros bugzinhos aí que se aparecer, eu acho que dá pra resolver também. Mas a gente vai resolver aí no próximo episódio. Não, não vamos resolver, esperamos que não tenha mais, que a gente tenha conseguido, né? Mas é isso aí, meu povo. Então, até a próxima, tudo de bom e fui!